sempre traçando seu próprio caminho, tanto no cotidiano quanto na arte, exemplificou o que significava ser uma pensadora independente e uma verdadeira boêmia. Para este fim, ela fez uma vida inteira de escolhas profundamente não convencionais. Ela escolheu ser pobre, ela escolheu não voltar a se casar, ela escolheu desistir de um filho, e quando todo mundo parecia estar pintando abstratamente, ela escolheu pintar retratos. Ao longo de tudo isso, usou humor e franqueza para navegar pelas consideráveis dificuldades de ser mulher em um mundo masculino. Olá, eu sou a Patrícia de Camargo e esse é outro Top 100 Elas, novo episódio, nova artista. E eu escolhi essa artista no Dia das Mulheres porque ela encarna a luta pelos nossos direitos. E era uma luta tão ferrenha que em 1974, quando ela tinha 74 anos de idade, o Whitney Museum of Art de Nova York, ele concedeu uma retrospectiva, realizou em forma de homenagem uma retrospectiva. E aí essa mostra foi visitada por um crítico afamado do New York Times, que fez um texto daquele estilo Monteiro Lobato e Anita Malfatti. Sim, feroz. Entre tantas coisas, olha o que ele diz. Assim, o Whitney, com quem geralmente se pode contar para fazer a coisa errada, dedicou uma exposição individual a Alice Neal, cujas pinturas, podemos estar razoavelmente certos, nunca teriam recebido essa honra se tivessem sido produzidas por um homem. A política da situação exigia que uma mulher recebesse uma exposição, e a pintura de Alice Neal foi sem dúvida considerada suficientemente bizarra para não dizer inepta, blá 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 blá. Com vocês, a maravilhosa Alice Neal. Olha aqui a nossa artista pequenininha. Ela nasceu em 1900, de jovem, ela foi estudar na Escola de Desenho para Mulheres da Filadélfia. E ela recebeu vários prêmios durante a sua formação. E nesse período aí, ela vai conhecer esse senhor aqui, ó, na Escola de Verão, Carlos Henriques, que formava parte da vanguarda artística de Cuba. Em 1925, eles se casam, vão passar um tempo em Cuba, né, já que ele era de uma família de lá, uma família acaudalada. E em Cuba ela vai descobrir que pintar, fazer arte, também pode ser um ato político. E também é o lugar onde vai nascer a sua primeira filha, Santillana. No ano seguinte do nascimento da Santillana, 1928, eles voltam para os Estados Unidos, vão viver no Bronx, e antes que a menina complete um ano, ela falece de difteria. Então se imagina o baque que foi isso. No ano seguinte, no final do ano seguinte, 1928, nasce a segunda filha do casal, a Isabela, que eles chamavam de Isabeta. E aí, 1930, o Carlos resolve que vai levar a Isabela, a Isabeta, para conhecer a sua família em Cuba. Só que ele não retorna com a menina, que vai acabar sendo criada pela família dele em Cuba, e ele vai para onde? Para Paris. E ela não faz muito alarde. Ela sabia que a sua situação era bem ruim em Nova York, então de certa maneira ela sente que desistiu da sua filha. E isso faz com que Alice Neal fique muito mal e ela vai para casa da mãe para ser cuidada. Só que aí na casa da sua mãe ela tem um colapso mental e ela conta isso pra gente. Eu cometi o erro de ir para casa e enquanto minha própria vida não me chocou, chocou minha mãe. E acho que isso me preocupou. E então eu trabalhei muito duro todos os dias. Em um ou dois meses pintei um número incrível de quadros. Mas daí eu simplesmente desmaiei um belo dia. Tive algum tipo de calafrio e fui para hospitais nervosos. E sempre, acho que hospitais psiquiátricos, né, ela quer dizer aqui. Sempre tive uma natureza bastante desesperada. Embora eu tenha vivido uma vida dupla, porque você sabe, eu não pareço assim, eu pareço sorridente, legal e tudo mais, mas mesmo assim sempre tive um certo desespero. Isso aqui ela conta, é quase uma confissão, né, numa entrevista. E todas essas experiências ela vai plasmar também na sua obra. Essa, a questão da perda, a questão de você não ter meios para mudar certas, reverter certas situações. E o tempo que ela teve nesses hospitais nervosos aí. Inclusive a gente pode ver tudo isso aqui em Futilidade do Esforço.
Segundo Neal, ela se inspirou em duas tragédias para construir essa obra: a morte de Santillana e a morte de um bebê que se asfixiou quando colocou sua cabeça entre os barrotes do berço enquanto sua mãe passava a roupa na cozinha. Nesse quadro se encontra todo o esforço empenhado em se ter um filho, a gravidez e tudo que vem à continuação, e logo a tragédia de perder tudo, tudo. Outras das suas inspirações foi a comédia humana, onde Balzac, o que ele faz? Ele mostra as causas e os efeitos das ações, né, dos homens. E ela vai dar uma de Balzac, mostrando esses momentos de tristeza, melancolia, mas também de fortaleza e resistência. Como nesse retrato de Carmen Gordon, que era uma mulher haitiana que trabalhou de muitos anos para a artista. E aqui a gente vê a Carmen embalando a sua filha pequena, a Jude. Enquanto Carmen se mostra forte e protetora, sua filha Jude tinha um transtorno de desenvolvimento e se mostra frágil e incapaz de encontrar o peito de sua mãe. Neal acentua a dignidade de Carmen em seu rosto, inclusive dotando-a de uma mão esquerda enorme, que revela todo o duro trabalho que realizou durante sua vida. E quem sabe o difícil que era cuidar de uma criança com problemas quando se tinha outras quatro aos teus cuidados. Tá percebendo que ela foi uma grande retratista, né? E nos retratos de... Ah, e ela não gostava desse termo retratista pra ela, pra nada. E quando ela retrata mulheres, ela também tenta mostrar aqueles problemas recorrentes do universo feminino, como podem ser o maltrato infantil, a violência doméstica e a pobreza, porque todo mundo sabe que é muito mais difícil para uma mulher sair da pobreza do que para um homem. Até porque normalmente quem fica, quando tem filhos, quem fica com esses filhos são as mulheres, e sem nenhuma ajuda desses maridos. E aqui esse retrato da Peggy, era uma vizinha da Alice Neal, realizado em 1949, nós vemos essa mulher maltratada continuamente pelo seu marido. Então ela aparece com o olho escurecido, o rosto machucado, os seus braços dobrados, levantados, como se ela estivesse se defendendo de um ataque. Então através desse retrato, ela também destaca as formas como as mulheres são vitimizadas em uma sociedade o quê? Misógina, e que ainda hoje é misógina. E a Peggy, ela foi encontrada morta por causa de uma overdose de soníferos, que era a única maneira que ela tinha de um pouco se evadir desse mundo, só que ela passou da mão porque quis ou não, não sabemos. E ao lado dela dormia o marido bêbado, que teve aí toda a noite ao lado do seu cadáver. Ela foi uma das primeiras mulheres artistas a se apropriar da arte chamada erótica, que até então estava monopolizada pelos homens. E num momento que era muito complicado realizar esse tipo de arte, onde a censura comia solta nos Estados Unidos. Agora eu vou te contar que entre as suas imagens mais assim ousadas, radicais, estão as da maternidade, o antes e o pós-parto. Você pode falar, nossa, mas isso sim, porque ela vai dar relevância para um tema que até então era censurado, rejeitado, evitado pela arte em si, né, pelos artistas. E também no momento que ela vai fazer isso, nos Estados Unidos estava em vigor o Código Reis, que teve em vigor de 1934 a 1968, e que ditava particularmente o que podia ou não ser mostrado pelo cinema. E nesse código dizia de forma explícita que se deviam proibir, que estavam proibidas as referências ao parto ou ao debate sobre o tema. E ela preferia retratar essas mulheres no final da gravidez. No áudio-guia da retrospectiva do Guggenheim Bilbao, dizia o seguinte, que era quando seus corpos eram mais ingovernáveis e suas curvas mais impactantes. E ela, numa artista, numa entrevista, dizia que não é que ela tinha que a gravidez lhe atraía mais que outro tema. Só que a gravidez formava parte da vida. Era uma parte muito importante, normalmente ignorada. E, portanto, esse era um tema legítimo, só que as pessoas, por falso pudor ou covardia, nunca lhe mostravam. E ela reitera, mas é uma parte fundamental da vida. E diz, ademais, do ponto de vista plástico, é muito emocionante. Lembra? Curvas impactantes, corpos ingovernáveis.
Maria grávida parece ser a primeira de uma série de nus de mulheres grávidas realizada por Neil. Então você pode ver que ela usa manchas de cor, que ela, com essas manchas ela vai definir o ventre, os músculos, os peitos, ou seja, estruturar a anatomia. A pose não é aquela, né, que a gente esperaria de mulher grávida, e ela faz aqui uma referência à tradicional odalisca. Alice Neal, ela tem muitos retratos onde ela revela pessoas que sofreram injustiças relacionadas com sexismo, racismo, capitalismo e também aquelas outras, que tantas outras ainda bem, né, que tentaram combater esses males da humanidade. O caso aqui desse retrato de 1952 da Dorie Ashton. Ativista e uma das escritoras de arte mais respeitadas dos Estados Unidos. Por outro lado, o retrato de Linda Notley, um referente na inserção das mulheres na história da arte oficial. Aqui ela está junto à sua filha. Eu não podia deixar de falar, né, quando a gente fala em retratos, desse aqui, autorretrato. Gente, tá ao vivo, vê-lo, porque é um retrato grande, é uma obra grande, é incrível. É incrível esse retrato, sério, é muito lindo. Ela foi uma das primeiras artistas femininas a se mostrar na velhice nua, com todas as suas rugas, com essas dobras na barriga, as cicatrizes de 4 partos, 6 netos, todos os terrores que ela teve que passar, com todas as suas perdas, tudo tá aí nesse retrato. E além disso, também nesse retrato, o que a gente vê? Essa afirmação, eu sou uma artista. Ela está sentada na poltrona em que ela colocava vários seus modelos, Ariane Duque, como outros anteriores, por exemplo, Velázquez, e que ela está segurando as ferramentas do seu ofício. E quando perguntavam para ela sobre essa obra, ela dizia o seguinte: é espantoso, né? Eu adoro. Ao menos mostra uma certa rebelião contra todo o decente. E ela era pau pra toda obra, porque também foi atriz, participou aqui, ó, desse filme Pull My Daisy, filmado, realizado em 1959, dirigido pelo Robert Frank. O texto e a narração são do Jack Kerouac, e aparece outro da geração Beat, que é o Allen Ginsberg, também como ator. Andy Warhol. Esse retrato é de 1970, 2 anos depois daquela tentativa de assassinato que ele sofreu pela Valerie Solanas, que tentou matá-lo. Ele nunca mais foi o mesmo depois disso. E esse retrato é totalmente diferente do que a gente está acostumado a ver do Andy Warhol, porque ele tinha criado um personagem e ele vivia nesse personagem. Ele também uma vez disse que a nudez é uma ameaça à minha existência. Então, que ele tenha se mostrado a ela sem camisa. A gente vê as cicatrizes dessa tentativa de assassinato, a gente vê esse corset médico que a partir de então ele teve que utilizar. Ele se mostra, talvez esse seja o único momento em que ele se mostrou tal qual ele era. Nossa artista fotografada por Robert Mapplethorpe. Quem sabe te soa esse nome do livro Só Garotos, não, Garotos? Não, Só Garotos, da Pat Smith. Aqui nós vemos Alice Neal com os olhos fechados, a boca aberta. Um último suspiro, um estudo de como a vida é efêmera. Uma semana depois de ser fotografada, ela faleceu vítima de um câncer. I'm frankly a psychological painter. Because life does a lot of things to people. And also, when I finish a painting, I also sometimes feel another way. You see, I get terribly involved so that I leave myself and I go into that person. So sometimes after the person goes, I feel just as though I have an empty inside, that I have nothing inside.